Olha, essa questão do tratamento precoce ainda existe aqui no Brasil. Essa discussão não existe nos países europeus e nem nos Estados Unidos, países que têm medicina avançada. A gente sabe que a cloroquina não tem ação contra o vírus. A gente sabe que a ivermectina não tem ação nenhuma. O próprio laboratório que fabrica já declarou que ela não deve ser usada para o tratamento da Covid. Infelizmente, isso virou uma questão política no Brasil. Não se iludam, não há tratamento precoce. Infelizmente, todos nós gostaríamos que esses medicamentos que são baratos, de toxicidade conhecida, agissem. Só que eles não agem, infelizmente. Não entrem nessa.